Líder iglesia parroquia hay naruja lo encontro de forma estructura parroquial. Encontro ne organiza hoshi amo parroco hay naru Alberti Franco Morato no amo vigario hay naru Eugenio Redentor Lafu envolve presidente y autoridad del municipio hay naru Manuela Georgina Bucar Cortrial no segundo comandante pentel municipio hay naru superintendente asistente Mario Vitor. Osaran sira ho di forma estruktura konselu parokial inaro estruktura konselu parokial ni organ importante ia bida uma kreda ho di fo apoio ba servisu parokanian estruktura sira ni be forma involve e mahamutu sianulu resin lima posibilidade si simposi ia fulan febrero tinane posini rasik si lidera ho si arkedosi jedili ida o interesane ho ni objetivo tu forma estruktura konselu parokial ni CPP. Antes nem tem encontro da la tolutona e encontro do nas ikusnian. Antes tava a cerimônia tomar de posse da estrutura conselho pastoral paroquial. Conselho pastoral paroquial é nessa órgão lida que é importante de tebes e a vida uma crerem nem lida a paroquia. Ato vele fo apoio ba serviço amo paroco nem paroco vigário. Ato vele nune serviço paroquia nem vele saikman lita. Presidente Autoridade Municipal Inaro, Manuela Georgina Bucar Cortrial Hateten, na fati considera opinião hoto inclui apoio serviço paroquial ninian. Ya tahu mudança de aplicar la ia, mas bem hau considera na fati opiniões, vou ne bem liga para assuntos ne bem sensíveis. Assuntos ne bem sensíveis, assuntos ne bem sensíveis, mas bem hau cara catetere kata, ita bototo ita relei Segundo o comandante Pentel Municipal Inaro, superintendente assistente Mário Vitor Hateten, Pentel Inaro pronto apoio e segurança qualquer atividade que organiza hoje paróquia, no parte roto, inclui comunidade. Isso vai tanto que não é que é a alma, ou a confiança na nossa igreja, toma a responsabilidade da sexuência que é atribuída, isso vai tanto ato belo é comitimento de serviço barinas para que isso belo desenvolva dia livre e teria a minha secção pode assegurar política para o que ainda viniam pode contribuir para desenvolvimento e ter a Encontro ne halau ia salão encontro salão Luis Gonzaga dia seja dili nibe atual localiza ia Ainaro usia Ainaro Napoleon Xavier Baer Teteli